E aí, família Manu, beleza, velho? Eu quero trazendo mais um vídeo pra vocês, apresentando de novo aqui o Woodbell Wars, cara. Eu já gravei um vídeo dele, né? Pra quem não conhece esse jogo, ele é um Tibia, no caso, de Dragon Ball, cara, né, mano? Eu comecei aqui com o Majin Buu, ele tem mobile esse game, mano. Peguei o Majin Buu mesmo, né? Peguei qualquer um, só pra dar uma testadinha. O game tem mobile, então se você quiser jogar joguinho aí de mobile, cara, né? No caso de Dragon Ball, junto com Tibia, você pode estar jogando esse daqui, cara. Tá aí na descrição. Ele levou um resetzinho pra galera começar a jogar agora, né, mano? Então realmente ele tá novo aí, 2022, ok, família? Mano, eu queria pedir já pra você deixar o like aí, se inscrever no canal, na moral, e comentar o que você tá achando, ok? Mano, e compartilha esse vídeo, mano. Chama seus amigozinhos aí pra jogar, né? Se você não tem amigo, cara, você vai entrar no jogo e vai fazer, cara. Entra no Discord do jogo e vão lá no canal do YouTube do game que tá mostrando as atualizações e tudo mais, ok? Né? Então, vão lá, cara, aproveitem, tá tudo aí na descrição, cara. Site, Discord, o canal no YouTube, enfim, vai estar tudo aí na descrição, ok? Então, sem mais enrolação, bora dar pro vídeo, né, cara? Vamos conhecer aqui, mano. Aqui logo de início você deve ter visto algumas coisas já. No caso, aqui tem itens, né? Lock, relógio, no caso. E lá, mano. Tem umas coisinhas aqui pra você. Geralmente eu acho que no vídeo, né, eles devem mostrar. Tem Blessing, aí tem esses portais aqui, ó. PVP, o YouTube canal aqui, você pode estar recebendo o link ali. Full Blast, pra você ficar Full Blast, né? E aqui tem o Yama, mano, né? É só você falar com ele, no caso. E aí, Yama? Pronto, mano. Caraca, mano, muita gente online, família. Nossa, mano, muita gente online, barra online, né? No caso, barra offline. Mano, muita galerinha, viu? Pelo que eu tô vendo aqui, o jogo é até lotadinho, mano. Tem uma galera 1. E aí, ele acabou de levar um reset. Vamos, mano, todo mundo sabe como é que funciona no início. É basicamente matando esses bichos aqui, ó. Ó, o Bandido Scout, mano. Tem algumas habilidades que eu coloquei. Deixa eu ver se eu consigo utilizar alguns, ó. Renzoku Energidan. Ó, de novo ele aí, ó. Deixa eu ver. Tá aqui, ó. Toma. Ó, toma. Rapaz. Ninguém entende nada. Ó, aí de novo, ó, aí, ó. Ó, Vral. Mano, aqui o pai só upa aqui, mano. Eu só upo desse jeito, né? Pra quem quer saber como usa as técnicas, mano, né? Deve estar se perguntando. Família, bem simples, cara. Vem aqui, exclamação técnicas. Aparece a técnica que tem para o level 1. Aí a técnica que tem para o level 30, que é o Giro Izetsu. Level 50, level 100, ó, Kamehameha. Enfim, só o que tem é técnica aqui, cara. Como vocês podem estar vendo, né? Bom, então com o tempo que você for matando aí, você vai upando o levelzinho, vai utilizando as outras habilidades, né? Eu não tenho nada, cara. Eu acho que eu esqueci de pegar algum baú, mano. Eu acho que dá para eu ter pegado algum baú ou realmente, no cabo não tem nada, cara. O cara não ganha nada no início. Eu mal posso botar isso daqui, posso botar essa calça aqui, ó. Né? Eu posso pegar essas coisas. Eu não tenho mochila pra isso, né? Então vamos matar nesses bichos aqui, ver se eles dropam alguma coisa pra nós, mano. É até da hora. Você ir dropando essas coisas desses brother aqui. Olha, ele dropou um casaco agora. Eu acho que esse casaco é melhor. É, esse casaco é melhor, vai. Ó. Dropou um corra aqui, rapaz. Ixi, fica preto, ó, mano. Depois que o homem morre. Ele dropou o mesmo casaco e dropou uma máscara, velho. Acho que a máscara eu não tenho, não. Posso colocar a máscara? Posso. Agora falta a luva. Vamos lá no dinossaurão, né, cara? Depois. Toma. Esse cabo aí não acontece nada, velho. Como é o jump, mano? Jump. Jump. Não dá, não? Acho que o jump é pra descer, né? Quer dizer, pra subir, no caso. Pô, velho. Mó lento. Speed up. Pronto. Speed up, meu filho. Vem. Não, quero brincar, quero conversa com fight, não. Quero ir matar os dino. Ah, ali tem os dino, ó. Os mini dino. Depois tem os dino gigante. Ó, o pig. É um porco, velho. Matei o porco. Ele dropou um talão aqui, um corra dele, o chifre. Aí, mano. Ó, o triceratops aqui. Vamos ver se ele é tanque. Ah, meu filho, o triceratops é mais tanque, ó. Ó. Ó, o super. Super Renzoku no Zar the Flow the Fla. Ninguém deu de nada, papai. Aí, ó. Rapaz, quebrado. Quebrado, o homem é quebrado. Sobe aqui. Já tô que level. Vamos pegar logo. Ah, já tô level 30 no caso, né, cara? Eu liberei outra habilidade. Qual foi o nome dela mesmo, hein? Técnicas. O nome da habilidade level 30 é Gino Izetsu. Será que ela é boa, mano? Não sei de nada disso aqui, não, velho. Vamos botar aqui no lugar dessa Gaura aqui, mano. Eu não sei pra que serve nada disso. Pronto. F8. Vamos ver no F8 aqui o que é que ela faz. Vamos testar no bicho grande, né? Que ela pode ser forte. Vral. Vral. Ah, papai. Habilidade do Madibu, né, mano? Ó. Habilidade Madibu. Soltando uns pum rosa aqui, se eu não me engano. Aí, ó. Vral. Toma. É, rosinha a habilidade.
Vamos continuar andando aqui, vamos continuar andando, vamos conhecer mais aqui, dar um speed up aqui. Vral, tá no meio agora? Bora, mano, o Madibu é mó lento, hein, cara. Será que é pelo peso dele mesmo ou é o personagem que é lento assim mesmo? Vamos subir, vamos subir. Já tem muito cara aqui, velho, não quero bater em vocês, não. Vai, boneco, anda! De acho. Vamos pra cá, vamos pra cá. Ó, ó, o bandido soou de meia aqui, ó. Só sumiu. Dropou o que ele? Ó, dropou um remédio, mana. Consegui utilizar tudo. Aí, pois toma. Deixa eu matar logo esses bichos tudo aqui. Só no pum. Toma. Ó, uma luva, uma luva. Aí, consegui dropar uma luva, mano. Ó, dropou outra aqui, ó. Ó, pô, outra mão. Pode não, o mesmo item. Pode não, o mesmo item. Falta só uma espadinha agora, né, cara? A calça eu já tenho. É, eu acho que falta só uma espada. Mano, eu acho que com certeza deve ter algum baú. Eita, diabo. Pô, de bicho é esse? Fire Elemental? Eita, o homem é tanque. O homem é tanque. Eita, mano. Vou matar ele aqui e ver qual level que eu ganho, velho. Matando esse bicho. Caraca, velho. Olha isso, mano. Na moral. Toma, toma. E agora, velho? Mano, eu vou ficar aqui até matar esse bicho, cara. Tô nem vendo. Deixa aí, usando as habilidades aí, ó. Ó, tá quase amarelo. Pronto, tá quase amarelo já. Usa o resto das habilidades tudinho, ó. Eita, rapaz, quando eu fico sem mana aparece Si. Ó, rapaz, ali, ó, na mana. Ali em cima aqui, ó. Ó o que é que aparece, cara, que é isso, mano. Aconteceu nada disso não, brother. Vamos deixar recuperar aqui minha mana. Toma aí esse pum. Toma esse pum. Ah, eu vou ficar só no super aí com o Zou aqui, que não gasta tanta mana, velho. Então posso ficar nele de boa aqui, ó. Né, além de dar dano, eu vou estar recuperando uma manazinha. Esse bicho é tanque, hein, mano. Será que eu vou ganhar alguma coisa? Pô, pelo amor de Deus, né? Toma. Peidos. Peidos. Mano, eu upei é pra qual level, cara? Na moral. Eu upei pra qual level quando eu matei esse caba? Caraca, eu tô level... Não sei se eu... Não, vou matar ele não, mas não. Mas eu vou andando aqui, né? Que pode ter outros bichos aqui. Mano, sai, caba! Não, só tem esses bichos mesmo. Só tem esses bichos mesmo. Eu não sei quanto é que eu ganhei de XP. Vou descer. Vou mandar pra outro canto. Um speed up aqui. Vral, sai do meio. Vamos descer aqui. Esses bichos acho que não deram nada de XP, não. Esses bandidos aqui é daorinha, mano. De matar eles, que eles dão a poção, ó. Ó, ele me deu um... Ah, agora ele me deu... Ah, continua me dando... Dando nada com nada, velho. Só me dá coisa ruim esses cabos, velho. Qual é o... Vou dar minhas habilidades, o resto... Level 50, Power Up, Explosive e Big Explosion. Level 100, Kamehameha. Bora pegar level 100, então. Tô level 81. Bora pegar level 100 pra liberar o Kamehameha. Vamos ver como é que o Kamehameha é. Vral. Vral, mano, os cabos não entendem nada, brother. Na moral, velho. Esse pum rosa aqui é muito quebrado, mano. Será que é quebrado mesmo assim ou tem habilidade mais quebrada? Não sei nem pra onde vai isso aqui. Qual é o meu nível já? 83 ainda. Ih, quero upar mais rápido, mano. Esse caba só dropa isso, mano. Só dropa... Os caras é médico. Os caras é médico. Fica dropando essas coisas. Eu acho que eu tenho que subir aqui, mano. Bora subir por aqui. Vamos mandar aqui. Speed up. Não vou te matar, não, cara. Tu não me dá nada de XP, mano. Ai. Leva só uma pra só... Urra! Onde é que veio isso? Onde é que veio essa bola? Onde é que veio essa bola de fogo? Rapaz, agora eu quero saber. Venha, brota. Broto, quem foi o homem? Quem foi? Quem foi? Ou a mulher? Ou o bicho? Cadê? Mano, vocês viram, né? Speed up. Deixa eu dar outro speed up aqui, só pra correr mais rápido. Sim, era essa bola de fogo que veio em mim, né, cara? Onde é que veio isso, mano? Agora não vai aparecer nunca, né, cara? Ô, rapaz, uns redemoinhos. Mas, gente... Tem como dar jump? Jump. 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 Nem não. Dá não. Ah, mas dá pra ir aqui por baixo. Dá pra ir aqui por baixo, menor. Dá não, cara. Não é por baixo não. Ali tem outra coisa. Tem que achar outro local pra subir. Caraca, mano. Eu quero ver que ventania é aquela ali, velho. Tem uns ventos ali, moleque. Eita, eu tô entrando aqui numa área. Ô, rapaz. É o céu. É o céu. Calma aí, calma aí. É o céu perfeito. Caraca, essa habilidade...
Que isso, mano, a habilidade desse bicho, velho. Mano, pior que eles não estão me matando. Só que, tipo, eu também tô dando dano algum neles, velho. Eu tô só no peito aqui no céu, Júnior. Ó. Ó. Eu tô só no peito aqui, cara, ó. Só no peidinho pra ele, só no peidinho. Big Explosion. Big Explosion. Big Explosion. Big Explosion. Big Explosion. Big Explosion. Ó. Big Explosion até dá um dano, cara, ó. Ó, ó. Ó, Big Explosion dando dano em área. Dá um dano em área, hein, cara. Que dano em área bom. Ó. Caraca, mó quebrada a Big Explosion sem ela, cara. Eu fui pra 95, eu matei um Cell Júnior, velho. E eu tô quase matando o Perfect Cell, velho. Moleque! Olha essa Big Explosion, que quebrada, mano. E nasceu outro Cell. Pronto, agora o Kamehameha, vai. Kamehameha. Mira nele, toma. Mira nele, toma. Mira nele, toma. Vai, vai, vai. Toma. Pera aí, boy, tu não vai fugir de mim, não. Pera aí, tu não vai fugir de mim, não, brother. Toma. Toma. Matei. O que que ele dropou? Ele dropou... Zenzu Roots. Já é isso. Já é isso aqui, mano. Deve ser alguma coisa muito pica. E eu não sei pra que serve, cara. Caraca, mano, mal peguei aí, velho. Nossa senhora, mas isso aqui foi quebrado demais, família. Então é com isso que eu vou encerrando o vídeo, mano. Pô, Big Explosion quebrado, Kamehameha quebradaço. Deixa eu ver se eu aprendi outra habilidade aqui, né? Creio que eu aprendi level 100. Eu aprendi o Big Power Up e o Galact Donut, mano. Pera aí. Galact Donut. Já é isso. Oxi, escrevi errado. Deixa eu ver aqui como é o nome dele. É Galact. Faltou o I, velho. Vou dar um Ctrl C aqui então, toma. Toma. Eita. Ah, é só umas explosãozinhas igual o outro lá. Big Explosion consegue ser melhor ainda. Big Explosion é bom, viu, mano? Aí. Eita, compadre. Família, então é assim que eu encerro o vídeo, mano. Espero que vocês tenham gostado do videozinho. Já baixa o game aí. Entra no Discord pra saber se o game tá off, tá on, né, cara? Caso aconteça alguma coisa, né? Caso o site não esteja entrando, vai no Discord, mano. O Discord vai sempre entrar aí. Ou no canal do YouTube deles, ok? Então, família, um abraço a todos vocês, meu filho. Ih, nasceu outro aqui, cara. Nasceu outro. Não, vou matar só assim, papai. Não tem como, não. Então, falou, família. Um abraço a todos vocês. Um falou e um valeu. Ah!